Oferecimento English Lavender de Atkinson, discreto, marcante, para homens em sintonia com o seu tempo. Rede Globo, São Paulo, ZYB 850. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia, uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente. 6:30, telecurso primeiro grau. 6:45, telecurso segundo grau. 7:00, bom dia Brasil. 7:30, bom dia São Paulo. 8:00, show da Xuxa. 12:20, SPTV primeira edição. 12:35, Globo Esporte. 1:00, Jornal Hoje. 1:25, Vale a Pena Ver de Novo, Paraíso. 2:15, Sessão da Tarde, Um Estranho a Bordo, com Lloyd Bridges e Michael Lynch. 4:15, Sessão da Aventura, Swat. 5:15, Teletema, Irmã de Criação, terceiro capítulo. 5:50, Tinha a Moça. 6:55, Cão Balaço. 7:40, SPTV, segunda edição. 7:55, Jornal Nacional. 8:25, Rodas de Fogo. 9:20, Globo Repórter. 10:15, Minissérie, Se Houver Amanhã. 11:10, Jornal da Globo. 11:40, SPTV, terceira edição. 11:50, Melhores Momentos de Corinthians e Palmeiras. 12:05, Campeões de Bilheteria. Tenentes e Tamarindo, com Juliano e Omar Cereiro.